Quarta-feira, 23 de abril de 2014, a sexta dinâmica de empreendimentos e empreendedores aqui da cidade de Porto Alegre do Norte, com rodeio profissional e show deles, dos goianos, Ed, Brito e Samuel. Obrigado pelo espaço, obrigado pelo carinho, obrigado pela festa maravilhosa, né? Ao povo daqui do Mato Grosso que é tão caloroso e nos recebeu de braços abertos. Obrigado de coração. Samuel, como que é pra você estar aqui? É a primeira vez? A primeira vez. Realmente muito bom. Muito bom. A primeira vez que a gente está aqui em Porto Alegre do Norte, a primeira vez que a gente está nessa feira maravilhosa, nessa festa maravilhosa e muito feliz por estarmos aqui hoje. Que bom, maravilha. Agora, saber um pouquinho da dupla. Quanto tempo vocês são parentes, irmãos? Como que é? Somos irmãos, né? 14 anos, já quase 15 anos eu aturando essa mala aí. Olha, eles têm 14 anos aturando você, hein? É, eu que aturo eles, comungado velho. Pera aí, qual que é o mais velho? Eu posso até ser mais velho, mas ele tá bem mais acabado. Certeza, olha pra minha cutis, ele tá acabado, esse coitado aí. Ah, tem que ter uma palhinha do ponto G pra gente, pra fechar com chave de ouro, pode ser? E ainda tem surpresa que eu só conto quando eu marcar ponto no seu ponto G. Aí sim. É isso aí, Ed, Brito e Samuel aqui na Sexta Dinâmica de Empreendimentos e Empreendedores de Porto Alegre do Norte 2014. Beijão. Nesta quinta-feira, a população, o público presente aqui da Sexta Dinâmica pôde conferir o rodeio profissional de 8 segundos com a abertura do Ivan Diniz, o poeta do rodeio, e depois o show do grupo Tradição, que na sua nova formação agradou todos os presentes. Bacana, e eu estou aqui com essa moçada bonita, olha só, Grupo Tradição, como que é? Qual que é a expectativa da festa hoje, desse show? É a primeira vez que vocês vêm aqui, como está o coração, acelerado? Aqui em Porto Alegre do Norte é a primeira vez que a gente vem, né? A gente está muito feliz de vir aqui conhecer essa nova galera, essas novas pessoas, e a gente está muito feliz de estar aqui fazendo parte da Sexta Dinâmica, essa festa maravilhosa, e a gente pretende voltar mais vezes também. É um prazer estar aqui junto com você, batendo esse papo também, viu? Agora eu não poderia deixar de fazer uma pergunta. Quanto tempo de formação esse novo Tradição e o que é que vem para diferenciar? O ritmo sempre foi a parte bem diferencial do Tradição, né? De misturar funk, sertanejo, misturar tudo os ritmos, o batidão, a percussão da Bahia, trazer para cá. Essa formação já tem 2 anos já, sempre renovando, trazendo novidade pro pessoal para fazer essa festa bombar, o povo curtir mais o Grupo Tradição, né? E
qual a palinha que dá pra sair, assim, pra gente já antecipar esse grande show? Vamos fazer o caldeirão ferver, então, vamos lá? O caldeirão vai ferver, vai ferver, vai ferver, vai! O chão vai tremer, vai tremer, vai tremer. Batidão do tradição vem chegando pra mexer. O caldeirão vai ferver, vai ferver, vai ferver. O chão vai tremer, vai tremer, vai tremer. Batidão do tradição, vem chegando pra mexer! É isso aí, pessoal, é só um pouquinho do que vocês vão acompanhar agora no palco com eles. Grupo Tradição! Nesta sexta-feira aconteceu o tão esperado Fórum Político, onde a Sexta Dinâmica recebeu várias autoridades, prefeitos municipais, deputados estaduais, deputados federais, governador do estado, vice-governador e já no final da tarde recebemos a visita ilustre do ministro da Agricultura. E agora à noite vai acontecer o rodeio profissional e logo após o tão esperado show com eles, os goianos Bruno e Marrone. Nós precisamos, sem dúvida, de realizar esse projeto da travessia do Bananal. E isso já está em todos os órgãos do governo. Quer dizer, tanto nós precisamos de Mato Grosso, como Mato Grosso precisa do Tocantins. Chegamos a essa conclusão. Esse projeto não poderia estar demorando tanto, já era para estar realizado, é uma coisa tão simples. Uma coisa tão simples. A coisa mais difícil que tem aí é a construção da ponte. A construção da via elevada que protege a área indígena e dá condições à área indígena, isso é obra pequena, não tem maior problema. Não podemos só trazer as ideias, nós temos que trazer também a ação concreta, que o nosso público, principalmente daqui do Vale, precisa é de ações concretas dos nossos políticos. Então é uma dinâmica que mostra, acima de tudo, o que o Araguaia reconhece que está sendo feito, que o Araguaia pede mais e que, acima de tudo, pede por quê? É a última, a maior e a melhor fronteira agrícola desse país. É uma região que está em franco desenvolvimento. O problema de Mato Grosso é logística. E por isso nós temos que trabalhar nas todas as logísticas possíveis. E essa aqui é uma possível, viável e que dá poder de competitividade aos produtores desta região. Juntamente com a FICO, juntamente com as BR que estão sendo construídas, BR-158, BR-163, nós temos que lutar para todas as alternativas possíveis. É uma região que tem tudo para dar certo. Precisa apenas de investimento e a participação do governo federal, do governo estadual e, sobretudo, em que o governo dá aquilo que é direito constitucional, que é a saúde, que é a segurança, que é a educação e, sobretudo, os investimentos na questão de logística para melhorar o escoamento desta produção. O grande problema do Brasil e que muitos temem não ver foi a ausência da discussão das hidrovias, foi a falta de um projeto mais arrojado na ferrovia e as estradas de péssima qualidade que nós temos. Nós produzimos muito mais que outros países e temos menor poder de competitividade em função do custo do frete. Nós estamos aqui todos os anos porque a dinâmica surgiu para ser um polo catalisador, né, de busca de investimentos, mostrando o potencial verdadeiro, né, positivo da região do nosso Araguaia. E a dinâmica é um momento onde as autoridades podem ouvir a demanda do povo e, ao mesmo tempo, vão repensar o que se pode fazer no futuro para possibilitar a região de condição de transporte, quer seja rodoviário, ferroviário,
ou o alcance ao modal hidroviário. Ministro, o senhor que é produtor aqui do Mato Grosso, como que o senhor vê esse evento, a Sexta Dinâmica, aqui para o município de Porto Alegre, que o senhor tem a contribuir para este município e a região de um modo geral? Na verdade, são eventos como esse que levaram o Mato Grosso a chegar no topo da produção hoje. O maior produtor de grãos, né, caminha para um maior... o país caminha para ser o maior produtor mundial de soja e são esses eventos que fizeram que o produtor tivesse acesso à tecnologia, incorporar a tecnologia e trazer essa dinâmica que nós temos hoje. Produz soja, milho e, na sequência, até uma possível terceira safra, seja com feijão ou seja com lavoura, pecuária e integração. Então, esses eventos são muito importantes para isso. E é por isso que o Ministério da Agricultura está presente. Só para a senhora ter uma ideia, dos 9 bilhões que foram disponibilizados, 6 bilhões que foram disponibilizados para aquisição de maquinário, com recursos equalizados pelo Tesouro Nacional, 9 bilhões foram acessados. Então, a estruturação das propriedades, financiamento de equipamentos, ele está se dando muito em função do crédito disponibilizado. E essas feiras é que difundem isso, mostram dão a oportunidade às revendas de equipamento, conversar com o produtor, mostrar a tecnologia e faz as coisas acontecer do dia a dia. Então, a feira é muito importante nesse sentido. Essa região, com certeza, de 3 anos para cá, cresceu bastante. E nesses próximos anos vai crescer muito mais. Nós temos aí uma luta aí, a questão da Oi, da internet na região, que está muito ruim. Nós estamos trabalhando aí já. Teve a Assembleia Legislativa encampou uma audiência lá para discutir isso. Então, são ações desse porte que ajudam o Araguaia a esquecer aquilo que no passado era a Vale dos Esquecidos. Então, se a gente não tivesse essa audácia, a coragem de promover um evento como esse, nós também não teríamos a oportunidade de estar conseguindo uma verba de 1,5 milhão para construir o parque. Então, faz parte também, acaba ganhando alguma coisa, mas a região também ganha também. É assim. Com a importância dessas autoridades que teve aqui hoje, com certeza o desenvolvimento vai vindo. Quero agradecer a todas as autoridades, a todo o pessoal, o patrocinador e em especial o público que está participando todas as noites, comprou os ingressos. Então agradecer a todos eles, que se continuar desse jeito, a gente só tem a crescer. Não é uma sexta edição da festa, como eu disse, é a segunda que eu venho para prestigiar esse evento que desenvolve muito essa região. E o que pode fazer para ajudar essa região? Concretizar as promessas que nunca são feitas, como o Hospital Regional aqui de Porto Alegre do Norte, que esta região precisa. Muito obrigado. Obrigado e parabéns pelo seu trabalho. A dupla Bruno e Marrone, eles que são aqui o show mais esperado da festa. Eu estou aqui desde quarta-feira e a gente percebe a adrenalina da população esperando para ver Bruno e Marrone. Como que é isso para vocês? É gostoso, depois de 28 anos já de carreira, são 19 CDs, 7 DVDs, e a gente já fez várias cidades, várias vezes, 10, 12 vezes, e voltar e manter é muito difícil. Graças a Deus a gente vem conseguindo. E quando a gente vem a primeira vez numa cidade, a gente vê realmente a diferença que é do calor, do público, com uma cidade pequena como Porto Alegre do Norte. Então a gente só quer agradecer o carinho, a receptividade do pessoal daqui. A gente espera fazer um super show para estar sempre voltando para essa região de Mato Grosso, que é maravilhosa. Sem dúvida. Marrone, a cada show é uma emoção diferente, a cada lugar que vocês passam, como que fica assim, essa sensação de agradar as pessoas presentes? São pessoas humildes que estão ali assim, ai, por favor, me leve, eu quero conhecer tua menina que está chorando porque é aniversário dela. Eu falei, gata, gostaria de te levar, mas não consigo. Como que é a sensação para vocês que são artistas? Pra gente é muito valioso, é muito, muito bacana, muito legal, porque a gente viaja o Brasil todo, o mundo todo, e como você já disse, o Brasil é muito grande e tem alguns lugares que a gente não foi ainda, né? A gente não tinha ido ainda. Então aqui em Porto Alegre é uma cidade que nós não viemos, e pra gente é um prazer
maravilhoso e a gente agradece o convite. É, poderíamos vir, já ter vindo em outra oportunidade, mas não deu. Mas obrigado, e a gente está feliz mesmo. E tá fazendo esse show, vamos fazer um grande show para essa galera aqui. Um dia de campo tem que ter realmente a visita a campo. E é isso que a gente vai conferir agora. Para vocês, de uma empresa como a Agroquima, que está abrindo uma filial aqui em Confresa, cidade vizinha, fazer essa integração e participar de um dia de campo aqui? Essa é uma região que tem crescido muito nos últimos anos. Esse dia de campo é uma demonstração clara da nossa preocupação em melhorar cada vez mais a produtividade dessa região e da região onde a gente trabalha e atua. Isso, eu fico triste porque é uma vez por ano. Nós precisávamos desse tipo de evento muito mais vezes. Você, num dia, você tem a oportunidade de ver vários, debater vários assuntos e conhecer novas tecnologias e novos parceiros. Olha, esse evento do Dia de Campo, ele é muito importante, não somente para os produtores rurais, né, mas também para as empresas de defensivos, de agroquímicos e também as empresas de máquinas e implementos agrícolas. Nesse momento que eles possam mostrar as novas tecnologias, né, as novas máquinas, o que tem de mais moderno no setor do agronegócio. A gente precisa dessa região junto com a ProSoja. Então, o meu objetivo de vir aqui, dessa reunião, é a gente tentar ver se existe o interesse dos produtores aqui em se juntarem e formarem seus núcleos aqui. A gente, no Mato Grosso, é formado por 22 núcleos e aqui seria formado mais um núcleo da ProSoja. No sábado, dia 26, tivemos o dia de campo, um dia muito esperado, um dia de muito aprendizado e, é claro, com a presença da população aqui de toda a região aqui do Araguaia, a região aqui de Porto Alegre. À noite, rodeio profissional e show com elas, a banda Barra da Saia. Olha só, eu estou ao lado aqui das mulheres mais poderosas, lindas, gatas. Ó, adjetivo vai faltar aqui. Banda Barra da Saia. Ó, eu quero que o pessoal conhecer, né? Quero que vocês se apresentem o nome, de onde que vocês são, pra gente conhecer um pouquinho mais dessa banda que vem fazendo sucesso aí por todo o Brasil. Bom, eu sou a Dedê Soares, sou de São Paulo, toco guitarra, violão e canto. Olha só. E anima, hein? Você? Eu sou Adriana Sanches, toco sanfona, faço um pouquinho de teclado e canto. E você? Sou de São Paulo. Sou a Gabi, de Ribeirão Preto, toco viola, caipira, violão e canto. E assim, como que vocês se descobriram? Como que é? São amigas? Tem um parentesco? Como que surgiu a banda Barra da Saia? A Barra da Saia surgiu com essa proposta de juntar mulheres que tocassem instrumentos nesse segmento caipira, sertanejo. Começou há 15 anos atrás. A gente teve várias passagens, mudanças na banda. Somos um trio hoje, com essa formação. E a gente se encontrou no meio musical mesmo. Todo mundo tocando, todo mundo trabalhando profissionalmente e pessoas que estavam afim de fazer a mesma coisa. Que legal. Agora, o que, que é o que, digamos assim, se tem uma dificuldade, talvez não sei por ser mulher ou pelo espaço, o que é que você acha assim, que você é uma característica que dificulta um pouco do trabalho da banda de um modo geral? Eu acho que, na verdade, não é porque é músico, né? Mulher sofre preconceito, talvez, em todas as áreas, vai. Se quiser ser juíza de futebol, por exemplo. Então, acho que a mulher vai ter que provar pra sempre que é profissional, que estudou tanto quanto e quer provar isso. A Barra da Saia tem que provar isso. 15 anos de carreira e a gente sobe no palco e prova que a gente
tá aí pra bater os marmanjos mesmo. Tá aí pra provar. É? Muito bom. E o que é que o público aqui de Porto Alegre do Norte pode esperar hoje de um show que é a primeira vez que está na região? Está todo mundo, né, esperando, aguardando essas mulheres que tocam nessa violeira. O que é que você acha, assim, o que é que você espera do show? Mulheres poderosas, vai ter uma diversidade de instrumentos, sanfona, guitarra, viola. O pessoal vai ficar bem feliz, contente com a surpresa que vai ter. E o show de hoje, especialmente, tem uma surpresa... Porque a gente vai ter participações especiais. E participação de uma pessoa que a gente gosta muito, que é a Bruna Viola, que a gente conhece há muitos anos. E, enfim, hoje vai ser uma festa para vocês. Participação dessa pessoa que a gente gosta muito, com a Barra da Saia. Vai ser um showzão. A mulherada comandando aqui o sexto ano da Dinâmica de Empreendimentos e Empreendedores aqui de Porto Alegre do Norte. Agora, dá para sair uma palinha, assim, para a gente sentir um pouquinho do que a gente vai acompanhar no palco? Essa música tá no nosso último CD, chama Junto e Misturado. Chega mais, Dedê. Tamo junto e misturado, tamo sim, tamo perto do pecado, até que enfim. Tamo junto e misturado, tamo sim, tamo dentro e agarrado, até que enfim, aqui na Dinâmica. Beijo! Tudo pronto para a largada aqui na primeira etapa do Chevecross da Araguaia. Pilotos a postos e vai começar a grande festa, a grande adrenalina que faz muito sucesso aqui nessa região. Tá tudo pronto para o grid de largada. Vai conversar aqui com os pilotos Hilário e Sandro, eles que são pai e filho e estão aí nessa empreitada. Hilário, como que é pra você participar de um evento que tá o filho do lado? Isso é uma integração familiar também, né? Sim, é emocionante, principalmente quando a gente pode fazer uma dobradinha, um tirar o primeiro e outro o segundo. Sandro, eu quero que você explique pra gente quais são as características do carro. Se a gente der uma volta aqui ao redor do carro, o que é que a gente pode observar? O que é que são as características, assim, por exemplo, não pode ser um carro pesado, né? Qual que é o motor? O que é que tem que ter um carro de corrida? O nome já diz, né? Chevecross, então são todos Chevetes. Então ele é todo protegido com as barras, tem a gaiola que é protegido, que é a questão de segurança do piloto. É obrigatório o piloto correr com capacete. E o motor, questão do motor, ele é adaptado, não é o motor original do Chevette. É um motor 4 cilindros, entendeu? Com isso, é feita algumas adaptações, melhorado a questão de pneu, a largura de pneu e tal. Então basta ser um Chevette e começar a adaptar o Chevette. Essa dinâmica tem uma importância enorme porque ela mostra as potencialidades da região para aqueles que aqui vêm e também faz com que os que aqui estão possam perceber nas oportunidades que estamos tendo dentro da atividade agropecuária, da produção intensiva, do grão, da carne, das nossas potencialidades, das nossas também demandas. Elas são muito importantes para que aqueles que aqui vêm, como o governador, como o ministro, eles possam perceber as nossas demandas, as nossas necessidades, e especialmente poder levar para o Brasil também todo esse potencial que é o potencial de crescimento. E a visibilidade para a nossa região aqui, trazendo também o fórum político, deixando de ser o Vale dos Esquecidos para ser, sei lá, o Vale dos desenvolvimento, pelo menos, né? Novo desenvolvimento. É isso, é muito importante. Esse leilão, na dinâmica, contribui demais para mostrar a força agropecuária do município e da região norte do Araguaia, né? Inclusive a gente que possui duas plantas frigoríficas aqui, é muito importante intensificar a pecuária com a agricultura, porque aí a gente tem o boi com acabamento o ano inteiro, né? Isso é muito importante. Neste
domingo aconteceu o leilão de gado com a Estância Bahia, com vários convidados e pessoas ilustres estiveram fazendo negócios por aqui, na Cesa Dinâmica de Empreendimentos e Empreendedores aqui de Porto Alegre do Norte, no Mato Grosso. À noite, final do rodeio profissional e com entrada franca. Também a presença do show aí para, como eu disse, fechar com chave de ouro, ela, a Mato Grossense, Bruna Viola. Gonçalves, que é da cidade vizinha de Vila Rica. Lucas, qual que é a sensação de ganhar esse prêmio aqui na Cesta Dinâmica? A emoção é muito grande. Primeiramente, eu quero agradecer a Deus, porque eu não estava aguentando mais nada. Deus me deu força nas últimas, para mim montar aqui os últimos bois. Só tenho a agradecer por todo mundo. Como, por que que você teve a opinião de pedir Rio Raider e pedir de novo? O que que você estava sentindo naquele momento? É Deus, né? Eu perguntei nas minhas orações: Deus, se for da minha vontade jogar aquele carro, me dá um sinal. Vamos convidar aí. E Deus tocou no meu coração e me deu um sinal. O sinal foi eu montar naquele touro tudo lá e fazer as boas montarias, graças a Deus. A gente até se emociona de ver ele falar isso, porque a gente percebe que a fé de um peão é muito grande. De onde você tira tanta fé? Só bom dia. Ai, de Deus mesmo. Não tem dinheiro, não tem nada que paga nessa vida, que Deus já fez na minha vida. E a gente vai falar agora com algumas pessoas aqui no parque para a gente saber o que que eles estão achando da festa, dessa Cesta Dinâmica de Empreendimentos e Empreendedores aqui da cidade de Porto Alegre. Vem comigo. O que é que vocês estão achando dessa Cesta Dinâmica? Tá uma maravilha, tô gostando demais. Nós somos da Vila Rica, da Comitiva Os Come Quieto. Tem como isso aqui ficar melhor, graças a Deus, e vai melhorar mais ainda, porque hoje não... Botar isso pra perder. É muito bom. Vamos curtir, meu povo. Tá ótima. Muito, muito movimentada. Tá muito bonita. Sem palavras. Muito bom. Uma festa muito boa, graças a Deus. O povo muito bonito. Tá tendo diversos negócios aqui na festa, né? Máquinas, essas coisas que a gente tá aproveitando. Mas, se Deus quiser, o ano que vem vai ser melhor ainda. Muito boa a festa. Organizada. Estão todos de parabéns. E vamos convidar as pessoas para virem participar aqui, porque a festa está muito bonita. Uma maravilha! É um dos melhores eventos do Baixo Araguaia, né? Um investimento muito bom para a cidade. E a gente fala aqui agora com Bruna Viola, a violeira mais charmosa e é mato-grossense aqui pela segunda vez na Dinâmica de Porto Alegre do Norte. Tudo bem, Bruna? Tudo bem, graças a Deus. Uma satisfação imensa estar voltando para animar essa festa maravilhosa. E você, que é a segunda vez que você vem, a primeira foi um show, né? Realmente foi fantástico. Ontem você fez participação com a banda Barra da Saia. E o que você espera de hoje para fechar esse evento, que é um evento enorme, né? Um evento que vem crescendo a cada dia, enfim. Grande. É, eu pude acompanhar, né, o crescimento desse evento. O primeiro show foi maravilhoso. E se eu voltei é porque o público gostou. Quero agradecer a todo o público. E eu espero que seja um showzão e que a galera curta mais e mais. E que seja o segundo de muitos aí, viu? Dá para você adiantar pra gente o que que a gente vai ouvir hoje no seu show, assim, os artistas que você vai interpretar hoje? O meu ídolo, Tião Carreiro, né? O Tião Carreiro e Pardinho não pode faltar. Tem de Paulo e Paulino, que são clássicos também, Gino e Geno, que a galera gosta muito. E é muita moda de viola, é um show bem dançante e espero que todo mundo curta, viu? Tá bem bacana. Ok, valeu e obrigada. Obrigada, gente. Beijão. Senhoradinha, como é difícil a vida do pescador. De noite ele rosca o sol na gaiada da tapota.
foi o mentor, o idealizador deste evento que já se tornou aí referência em todo o estado do Mato Grosso e já está sendo falado em outros estados. Edio Brunetta, empresário, empreendedor e também presidente do Sindicato Rural aqui de Porto Alegre. Edio, como surgiu a ideia de pensar e criar este evento que é um sucesso, já está aí na sexta edição? Esse evento ele foi criado no momento que essa região passava pela sua maior crise econômica, quando o agronegócio enfrentava a pior crise da sua história e havia necessidade de motivar os produtores, as pessoas que viviam nessa região, e com isso reuniu vários amigos e resolveram fazer um evento. Iniciou pequeno, né? Um evento praticamente só do município e alguns municípios vizinhos. E ao longo dos anos, o Sindicato Rural, em parceria com a Prefeitura Municipal, foi todo ano com o comprometimento de melhorar em tudo um pouco. E até que chegamos nessa sexta edição, que sem dúvida nenhuma foi a maior das edições, a melhor das edições, e ainda numa região, num município pequeno de 13 mil habitantes, uma região que enfrenta diversas dificuldades ainda em infraestrutura e logística, um evento desse, no tamanho, na envergadura e com esse enfoque econômico na comercialização de máquinas, equipamentos, implementos, insumos agrícolas e também na pecuária, comercialização de gado através do leilão. Mais uma vez bateu todos os recordes de comercialização. Tivemos uma feira muito pujante aí, virou realmente uma feira de negócios. E com isso, as empresas que vieram para cá puderam estar participando desse bom momento que vive o agronegócio nessa região. É a região que mais cresce no país do agronegócio e também é o bom momento que vive a pecuária brasileira. E a gente fala aqui com o Mauro Correia, ele que é o gerente-geral do Banco do Brasil. Há quanto tempo vocês participam da dinâmica e qual que é a expectativa para este ano de 2014? Bom, com o stand aqui, esse é o primeiro ano. Nós participamos, assim, tem um ano que a gente está aqui em Confresa e participamos aqui em Porto Alegre vindo da dinâmica, né? Mas com o stand é o primeiro ano e a expectativa é muito boa. A expectativa sempre é a melhor possível. A cada ano a dinâmica cresce. Mais participantes, tanto expositores como agricultores. Então é um momento que nós aproveitamos para nos relacionar e estar presente com os nossos clientes, mostrando as novidades, os nossos produtos. E é isso, e esperamos que a dinâmica continue crescendo como tem crescido desde a primeira edição. 2014 superou 2013 e com certeza 2015 vai ser melhor que 2014. E agora com esse evento da agricultura chegando em toda a região, vai ser realmente uma revolução para a região. E a Codetec vem crescendo bastante na região, vem desenvolvendo muitos materiais de acordo com tecnologias, né, adaptado para a região. A Codetec tem essa visão de crescimento, busca esse crescimento e com isso proporciona material, né, tecnologia que se adapta, né, à região e adequa a todas as condições climáticas que o produtor precisa. Isso é um dos motivos da gente estar investindo na região. Bom, esse evento é muito conhecido em toda a região, né, um dos melhores que a gente conhece e é muito bom participar aqui, que a gente tem uma visibilidade maior. Bom, a expectativa é muito boa, a feira é muito bem organizada, né, a gente até agradece pela organização. A expectativa é essa, estar aqui, estar com o produtor, conhecer ele, conversar com ele e ver as demais pessoas. Essa relação é muito boa, né, entre produtor e empresa, a gente fica muito feliz com isso. As expectativas são as melhores possíveis, né? A gente vê o Vale crescendo e a Agroamazônia quer crescer junto com o Vale do Araguaia. Estamos aqui presente e cada dia crescendo mais. Ó, para este ano 2014, a expectativa ainda maior do que o ano passado, né? Ano passado tivemos um público muito bom na festa, no nosso stand, né?
E para esse ano ainda maior, expectativa bem maior e com certeza o público bem maior. Cada ano que passa a festa vem aumentando cada dia mais, né? Cada ano mais. E a expectativa muito grande, muito boa nossa aí. A gente vem trazer isso aqui pro produtor, né? Para assim melhorar cada vez mais a produtividade, a qualidade da lavoura, a sanidade da lavoura e trazer aí todos os desafios que a gente tem, as ferramentas que a gente tem para conduzir esses desafios da melhor maneira possível, sempre ajudando o produtor a altas produtividades e também ao Brasil com essa produção cada vez mais alta de soja. Olha, é muito importante porque nós somos representantes de uma marca inglesa, a JCB, e ela sempre esteve presente na área da construção civil, mas agora ela também está atuando na área agrícola. Essas máquinas que nós temos aqui, elas são especialmente para a área agrícola. São máquinas multifunções que vão ajudar demais o agricultor, principalmente os grandes agricultores e pequenos também. O ano passado foi fechado bem, bem legal para a gente, foi feito um balanço razoável. E esse ano a gente espera que como está começando a feira hoje é o segundo dia, a gente espera que supere o ano passado, em alguns números aí, né? Olha, a festa cresceu muito, né? E a gente, até por isso que a gente voltou a participar, né? E estamos com a expectativa de fazer negócios, de fechar contratos, a expectativa é a melhor possível, né? Estamos aí, firme. Animado. A expectativa sempre é de bons negócios, né? A gente está aguardando alguns clientes aí nos próximos dias, né? Amanhã a gente vai fazer um jantar, vamos ter alguns clientes aqui com a gente. E a gente espera aí estar fechando alguns negócios amanhã. A região tem um potencial muito grande, né? E a gente junto com a marca John Deere, que é reconhecida, né? Com esse crescimento agrícola, é muito importante a gente estar presente. Além de tudo, de comercializar o nosso produto, que é nossas máquinas, uma máquina de alta qualidade, a gente procura ter com o cliente uma verdadeira parceria. Então, eu acredito assim, que hoje nós não podemos só pensar em vender, acima de tudo tem que ter a parceria, né, com o produtor, e isso aí a gente faz com satisfação, é de coração, e poder receber todos os produtores, os amigos, vocês da imprensa, todo mundo está convidado a participar com nós aí também. A gente acredita muito no potencial com a nossa linha de máquina. A New Holland tem 60 anos no mercado, a Cotril Máquinas está como parceira da New Holland há 49 anos, então acredito que esse modelo de feira é o ideal. A feira mais longa acaba que o pessoal dispersa um pouquinho, então dessa forma com certeza é muito bom. Esse ano é o segundo ano que nós estamos fazendo parte da dinâmica, né? Ano passado nós participamos, esse ano novamente. Estamos muito felizes pela festa, pelo evento, né? E vamos participar de mais vezes aí nos próximos anos. Bom, esse ano já superou todas as expectativas, né? Esse material que vocês estão vendo aqui no nosso stand já está todo vendido, todo o material que veio para entrega para clientes, né? Fechamos já 5 máquinas aqui na feira, né? E a expectativa é a melhor possível, né? A feira aqui é um sucesso, a satisfação é grande estar participando e muitos negócios estão participando, negócio de agrícola, muito da parte de divisão de nutrição também, a gente trabalha na divisão de pastagem e agricultura. Olha, é o primeiro ano de festa nossa, né? Nós estamos na sexta dinâmica expondo a primeira vez e estamos trazendo aí, para quem quer conhecer o trator Plus 80 e o Plus 100, é um trator novo no mercado com 2 anos de garantia, né? Independente das horas dele. E vamos pretendendo fechar grandes negócios aí, né? Já é o segundo ano já que estamos aqui, né? E pela segunda vez com a divulgação bem mais com um mostruário maior. O objetivo, lógico, é divulgar, né? E está sendo feito o trabalho, né? Muita gente, a festa linda dessa, eu acredito que vai ter um retorno bom. Essa é a primeira, a sexta dinâmica, é a primeira vez que nós estamos expondo aqui. Coincide também com a inauguração da nossa nova loja, que vai atender todo o Xingu. A expectativa é a melhor possível, a gente está com boas prospecções de negócios, já a gente conseguiu fazer alguns negócios hoje, fechamos 2 tratores aí, a expectativa é que a gente amanhã consiga realizar
outros negócios também. A expectativa, e com certeza é um sucesso, é trazer novos investidores para a nossa cidade, o pessoal ver o potencial que a nossa região tem, na verdade, e levar também o nome da AgroRaça aí para toda a região, não só a região de Porto Alegre, mas todas as cidades vizinhas, né? Eu creio que, com certeza, se Deus abençoar, as próximas que vierem vão ser melhor ainda. Oh, o Senar está aqui com o stand já pelo segundo ano consecutivo, né? No ano passado nós estivemos também como expositor e também como patrocinador da festa, né? Esse ano, novamente, a gente está aqui como patrocinador e expositor da festa. E esse ano com 13 oficinas, né? Que são cursos de pequena duração, de 4 horas de duração. Nós estamos tendo aqui artesanato com couro, na confecção de copos, confecção de chinelos, cintos, e além disso a gente também está com a oficina de manutenção de tratores agrícolas, né? Que é para capacitar e para mostrar o que o Senar vem fazendo aqui na região Norte Araguaia.